Olá, IPCA. Hoje é terça-feira, dia 9 de outubro de 2012. Nós estamos juntos há 240 dias lendo a Bíblia e hoje vamos ler o capítulo 20 do Evangelho de João. Neste capítulo, na sua parte final, lá no versículo 30 e 31, João está nos dando o objetivo pelo qual ele redigiu este Evangelho. Jesus fez muitos sinais e muitos milagres. Mas estes milagres, estes poucos milagres que João registrou, mas que muito comentou e que muito explicou, muito associou às afirmações e aos discursos de Jesus, estes milagres foram escritos para que os leitores creiam que Jesus é o Cristo, o Filho de Deus, e para que crendo tenham vida em seu nome. Note que no grego, para que creiais, pode ter duas interpretações. Para que vocês comecem a crer, seria a primeira, ou para que vocês continuem a crer, seria a segunda. Isso na língua portuguesa tem duas formas de dizer diferentes. Na língua grega, muito rica, apesar de tudo, é dito de uma mesma forma. E é possível que João tenha sido propositalmente ambíguo aqui, para que isso sirva tanto para aqueles que estavam sendo apresentados ao Senhor Jesus, quanto para aqueles que já conheciam o Senhor Jesus. Assim, como até mesmo dissemos neste domingo, quando pregávamos em João, este evangelho que é tão raso a ponto de um bebê poder nadar nas suas águas, mas também, ao mesmo tempo, tão profundo a ponto de matar um elefante afogado, está servindo neste propósito, para que pessoas possam começar a crer, o bebê nade nas águas rasas, mas também para que aqueles que já creem continuem crendo e firmem ainda mais a sua crença, ou seja, água suficiente para um elefante se afogar tentando alcançar o fundo do poço. E este objetivo de crer, então, aqui, é de crer que Jesus é o Cristo, o Filho de Deus. E note, todo o tema do capítulo 20 está terminando a obra do Senhor Jesus aqui e está falando a respeito disso. O fato é que Tomé vai fazer uma confissão muito linda. Justo Tomé, aquele que não cria e falava: se eu não colocar o dedo ali, eu não vou acreditar de jeito nenhum. E então ele coloca e Jesus fala: vem cá, vê o sinal, põe o seu dedo aqui. E aí então ele fala: Senhor meu e Deus meu. Ou seja, a confissão de Tomé é exatamente isso. Você agora, Tomé, crê que eu sou o Filho de Deus. E então nós voltamos exatamente ao começo do capítulo. No princípio, o verbo, e o verbo estava com Deus, e o verbo era Deus. E aí então todas as coisas no Evangelho são conduzidas de modo a mostrar que Jesus Cristo é Deus. E o João vai dizer no verso final deste capítulo que tudo que ele escreveu foi para que todos cressem que Jesus Cristo é o Filho de Deus. E nós vamos ter aqui a confissão de Tomé dizendo: Senhor meu e Deus meu. Note que a ressurreição, ela é atestada por Maria Madalena, ela é vista por Pedro e João que correm ali até o sepulcro, mas em vários momentos é dito ali que os discípulos precisavam entender a magnitude do milagre da ressurreição e crer. No versículo 8 do capítulo 20, é dito que João, o outro discípulo, ele não se identifica aqui ao longo de todo o seu texto. Ele chegou primeiro ao sepulcro e ele viu. O que foi que ele viu? Ele viu que o sepulcro estava aberto, ele viu que os lençóis que envolviam o corpo do Senhor Jesus estavam arrumados de uma forma que não sugeria, em hipótese alguma, que o corpo de Jesus tivesse sido roubado ou sequestrado ali. Pelo contrário, que o próprio Cristo tivesse acordado e arrumado aquelas coisas de propósito. E João, ao ver isso, crê. E a ênfase, portanto, é no crer. Jesus aparece em seguida a Maria Madalena, que ainda muito confusa, conversa com dois anjos e parece que está nem preocupada do milagre de estar conversando com dois anjos, mas quando o mestre a chama pelo nome, ela o reconhece, então ela entende, ela crê em sua ressurreição. E nós vemos também Jesus aparecendo aos discípulos, e mesmo eles tão falhos, mesmo eles tão amedrontados ao ponto de estarem trancados dentro de casa com medo dos judeus, ele vem até eles e diz: tenham paz, paz seja com vocês. Ele dá a eles o Espírito Santo, sopra sobre eles o Espírito. E então nós vemos aqui o Senhor Jesus fortalecendo os seus discípulos e trazendo-os à fé na sua pessoa, como Filho de Deus, na sua ressurreição. Jesus está tão preocupado com isso que ele vai falar com Tomé: Tomé, não seja incrédulo, mas seja crente. Você é minha ovelha, você foi chamado para crer, e eu vou dar a você o que você precisa para crer. Não só o Espírito Santo, mas também a evidência inquestionável para que você venha crer. E é disso que trata o Evangelho de João como um todo, e em particular este capítulo 20.
Por causa deste objetivo expresso do Evangelho ser narrado aqui no final do capítulo 20, muitas pessoas acham que o capítulo 21 foi uma espécie de acréscimo posterior ao Evangelho de João. É uma hipótese, mas nunca o Evangelho de João foi encontrado em qualquer manuscrito sem o capítulo 21 presente nele. No entanto, veja que nos versos 24 e 25 do capítulo 21 é dito: "Este é o discípulo que dá testemunho a respeito destas coisas e que as escreveu, e sabemos que o seu testemunho é verdadeiro." Este parágrafo, que nós vamos discutir melhor amanhã, parece sugerir um outro grupo de pessoas dando apoio ao escrito de João. Quem sabe algumas pessoas que escreveram o capítulo 21 com base nas palavras de João. Nós não temos certeza de nada. Mas parece-nos provável que o ponto nevrálgico de conclusão, o grande ápice do Evangelho, era inicialmente pensado como sendo exatamente o capítulo 20, versos 30 e 31. O importante agora é crer que Jesus é o Filho de Deus. Os sinais foram registrados para isso. E agora nós temos a ressurreição. João viu e creu. Maria Madalena viu e creu. Os discípulos, ainda que tivessem a resistência inicial de Tomé, viram evidências incontestáveis. Não vão ser incrédulos, mas crentes. Viram e creram. E isso é o que está registrado aqui, para que eu e você também creiamos que Jesus Cristo é o Filho de Deus. E, fundamental, para que crendo, temos vida em seu nome. Eu creio que a maior parte dos detalhes da história aqui, da ressurreição do Senhor Jesus, da ida ao túmulo, dos anjos, isso é do nosso conhecimento geral, especialmente aqueles que já têm um tempo maior de experiência na fé, portanto não vou tecer maiores comentários aqui. Mas o fato é que o grande objetivo do Evangelho está sendo finalmente selado. Todos os 7 milagres narrados neste Evangelho, todos os discursos estão convergindo para este ponto, que é o ponto focal do Evangelho desde o começo. No princípio era o Verbo e o Verbo era Deus. E Jesus Cristo está dizendo: eu sou Deus. E aqui no final Tomé, o incrédulo Tomé, está confessando: Senhor meu, Deus meu. Tudo isso foi escrito para que saibamos que Jesus Cristo é o Filho de Deus. Quem crê nisso vai ter vida em seu nome. E eu espero que essa seja a sua fé e essa seja a sua crença. Porque, como o Senhor disse a Maria Madalena: Maria, não me detenhas, porque não subi para meu Pai, mas vai ter com meus irmãos e diz-lhes: subo para o meu Pai e vosso Pai, para o meu Deus e vosso Deus. Quando Jesus diz essas palavras a Maria Madalena, é como se ele estivesse dizendo: Maria, nós vamos continuar juntos, mas não vai ser aqui, não vai ser desta forma. Eu agora vou subir para o meu Pai, vocês vão ficar, vão receber o Espírito Santo e vão sair dando testemunha desses fatos, mas nós haveremos de nos reunir na presença do Pai. Então, quando nós cremos que Cristo é o Filho de Deus, nós estamos nos preparando já nesta vida e recebendo de graça essa bênção maravilhosa de podermos estar um dia na presença do Pai, com o Filho, com Maria Madalena, com os 11, celebrando a vida eterna. Eu espero que essa seja a sua certeza, a sua segurança, a sua esperança, em nome do Senhor Jesus. Amém. Vamos orar? Pai, nós te agradecemos por mais este capítulo que hoje lemos e pedimos a tua bênção sobre nós, para que sejamos de fato pessoas que creem, que têm vida no nome do Senhor Jesus e que o servem sabendo que Ele é o Deus Todo-Poderoso, o Deus verdadeiro. Ajuda-nos a viver esta fé com verdade no nosso coração. Ajuda-nos, ó Pai, nós te suplicamos em nome do Senhor Jesus. Amém. Boa leitura para você e até amanhã, se Deus quiser.